passam em slows, momentos que tardam pra acabar. Os meus, geralmente os bons, com a calma e a arte me fazer levar. O espiritual com trabalho mental, exercício diário pra concentrar. A energia do bem, a esperança que tem, indicadores da felicidade. Desejo de renovação entre o tempo e o espaço que habita. Desejo de restauração dos costumes que dão sentido à vida. Desejo de renovação entre o tempo e o espaço que habita. Desejo de restauração dos costumes que dão sentido à vida. Passam em flows, momentos que tardam pra acabar. Os meus, geralmente os bons, com a calma e a arte me fazer levar. O espiritual, com trabalho mental, exercício diário pra concentrar. A energia do bem, a esperança que tem, indicadores da felicidade. Desejo de renovação entre o tempo e o espaço que habita. Desejo de restauração dos costumes que dão sentido à vida. Desejo de renovação entre o tempo e o espaço que habita. Desejo de restauração dos costumes que dão sentido à vida.